Mas uma contestação muito bem feita pela NTZ, porém a Cade ficou com o buff do dragão. Primeiro bônus do dragão pra Cade, enquanto a NTZ tem dois. E outra, quem fez a diferença na luta passada? Takeshi. Quem foi o foco dessa luta? Takeshi. Eles usaram todo o controle de grupo. Takeshi não conseguiu jogar. Barão iniciado. Será que dá tempo? Olha só. Voltaram Takeshi, Lupe agora, o Daydream foi pra cima, tenta isolar todo mundo, consegue a eliminação em cima do Tokers, o Emperor mais cai na sequência do Daydream, vem chegando com o teleporte o Milo, ele não tem a forma de enganar, mas tem pouquíssima vida aqui de NTZ, o Yang consegue se distanciar, o Mikkel com pouca vida, é eliminado pelo Emperor, segunda eliminação do Daydream.